Boa noite. Muito prazer. Nós temos hoje mais um debate promovido pela Fundação Maurício Grabois, Seção de Pernambuco. E como muitos de vocês têm acompanhado, nós temos realizado uma sequência de debates sobre temas que nós consideramos relevantes e oportuno debater nesse instante da vida do país. Essa é a terceira sequência de debates. Recentemente, nós realizamos um debate com o professor e empresário Cláudio Marinho sobre a inteligência artificial e as implicações que tem esse passo adiante da tecnologia no mundo do trabalho. Tivemos um debate muito rico, em seguida, com o monge beneditino Marcelo Barros, que tratou de fé e militância revolucionária, e hoje nós temos uma enorme satisfação de ter conosco Márcio Stefani. Márcio Stefani é pernambuco, aliás, um paraibano que fez parte da vida dele em Pernambuco, advogado formado pela Faculdade de Direito do Recife, da Universidade Federal de Pernambuco. É um dos quadros do BNDES e, desde 2002, foi secretário da Fazenda e secretário de Planejamento do Governo do Estado de Pernambuco, presidente da Agência de Fomento de Pernambuco também, e hoje é diretor financeiro e de crédito da FINEP, um órgão vinculado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, que, como todos nós sabemos, é dirigido, no atual governo Lula, pela nossa companheira Luciana Santos. Márcio vai tratar hoje conosco precisamente de um tema dos mais relevantes na atualidade, que é a reforma urbana, a reforma tributária. Márcio, nós temos escutado a todo instante, dependendo de como as pessoas se colocam na vida social, né? Uns nos perguntam se os preços dos produtos de consumo mais imediato da população poderão cair com a reforma tributária. Outros, mais atentos à necessidade da retomada do desenvolvimento econômico do país, também questionam em que medida a reforma tributária, como ela está pensada, como ela vem sendo trabalhada pelo Congresso Nacional, interfere nisso. Por essa razão, nós te convidamos para falar sobre a reforma tributária e o desenvolvimento nacional. E tomamos a iniciativa de convidar, não é, os companheiros Marcelino Granja, ex-secretário de Ciência e Tecnologia do Estado e ex-secretário de Cultura também do Estado, atualmente secretário adjunto da Secretaria-Geral do Ministério da Ciência e Tecnologia e presidente do PCdoB em Pernambuco. Marcelino é engenheiro de formação e é um dos quadros da Receita Federal, e o nosso companheiro, professor, doutor em economia, José Luiz Alves, professor e pesquisador da Universidade de Pernambuco. O debate é com Márcio Stefani. Os companheiros José Luiz Alves e Marcelino foram convidados para, em seguida, a intervenção de abertura de Márcio, fazerem um breve comentário, não mais do que de 8 a 10 minutos após a intervenção de abertura. E após os comentários de Marcelino Granja e José Luiz Alves, não é, nós então estaremos aqui registrando perguntas e considerações daqueles e daquelas que nos acompanham pelo YouTube. É sempre bom mencionar que esse debate permanecerá acessível no YouTube, no canal do PCdoB de Pernambuco, e também no canal que nós denominamos TV Grabois, no YouTube da Fundação Maurício Grabois Nacional. Então, passaremos agora a palavra ao nosso companheiro Márcio Stefani, que eu já não vou agradecer, Márcio, nem no início, nem no fim, porque eu sei que você aceitou esse convite como uma tarefa militante. E tarefa militante a gente não agradece. Registra com muita satisfação a sua disposição de tratar conosco de tema de tamanha relevância.
Você tem 30 minutos ou um pouco mais, a seu critério, para fazer a intervenção de abertura. Certo assim? Então, com a palavra, o companheiro Márcio Stefani. Boa noite, Luciano, Siqueira, boa noite, Marcelino, boa noite, Luiz, Alves, né? Boa noite, audiência. Dizer que é uma honra, né, participar de um debate qualificado, de um debate com a militância de um dos partidos que tem maior preparo intelectual. Né, fui, Luciano, na minha juventude, né, membro da UJS lá em Petrolina, onde fiz minha vida, então sou pernambucano de coração, de sentimento, e recebi da Assembleia Legislativa de Pernambuco um título, né, então, de cidadão pernambucano, então acho que posso dizer que sou pernambucano com muito prazer, né, cresci às margens do São Francisco, assim como Marcelino, então temos a identidade lá de Petrolina. Né? Então é um prazer, é uma honra estar aqui, ter meu nome lembrado, eu tenho que agradecer, né? É um desafio grande na minha trajetória profissional. Tive também um desafio, a honra de ser secretário de Fazenda do Estado de Pernambuco, convidado pelo então governador Paulo Câmara, após ter sido por dois anos, secretário de Desenvolvimento Econômico com o governador Eduardo Campos, e ser secretário de Fazenda, depois ser secretário de Desenvolvimento, é um mal que eu não desejo a ninguém. Né? Um mal. Marcelino, eu perguntei, Marcelino, quais foram tuas chagas da Secretaria de Finanças de Olinda? Ele disse, um infarto. Eu disse, escapei. Eu era mais novo, mas a calvície avançou. Ainda bem que os cabelos ficaram. A calvície avançou, mas não tive muitos cabelos brancos. Então, Luciano, é um tema, e audiência, é um tema árduo falar sobre tributo no Brasil, né, porque é um tema que se fala de conflito distributivo. Né? O sistema tributário ele é, né, criado para arrecadar recursos para fazer face às despesas públicas. Então, as despesas públicas que entendo para todos, né? Então, né, nós que militamos no campo da esquerda, né, aqui eu vou emitir, eu não sou técnico, né, nem sou totalmente político, então sou um politécnico ou um tecnolítico, eu costumo brincar dizendo isso, então tenho uma visão aqui ideológica, né, então é arrecadar recursos para fazer face às despesas públicas. Agora, quais despesas, né? Então, para a coletividade, entendo, né, para a maior parte das pessoas desse Brasil que é tão pobre ainda, é para fazer face às despesas com saúde, com educação, com segurança, com direitos sociais. Né? Mas também, né, ao que interessa ao capital. Né? São esses recursos que mantêm, né, o direito de propriedade. Né? Então, sem uma segurança pública, não se manteria o direito de propriedade, mas não só o direito das propriedades, marcas e patentes. Propriedade intelectual é esse dinheiro, né, arrecadado que mantém o INPI, que mantém o CAD, não quero concorrência, quer dizer, não quero concorrência desleal. Né? Então, a burocracia concorrencial também é mantida. Então, muitas vezes, se eu tenho um Estado, quero um Estado mínimo para quem? Né? Eu tenho que ter um Estado máximo para aquele que precisa. Então, a carga tributária brasileira é muito alta. Sim. Nos Estados Unidos, você não tem da creche ao doutorado financiado pelo setor público. O sonho americano está sendo destruído. Né? Então, no Chile, a universidade é paga, a previdência é difícil. Então, para quem nos antecedeu no governo federal, né, que aprendeu lá no Chile, de Pinochet, falava isto. Então, o sistema tributário, ele é, né, a fonte. Lá no BNDES, a gente aprende logo quando entra, o quadro de usos e fontes de um projeto. Então, eu tenho um uso, financiar a despesa pública. Eu preciso de uma fonte. A fonte é arrecadar impostos. Né? Então, não vejo como negativo, eu como, né, aluno que fui da Universidade Federal do Estado Universidade Federal de Pernambuco, como filho de paraibanos que se formaram na Universidade Federal da Paraíba, como pai de uma aluna, né, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, entendo, né, o sistema público financiou nos financiou
proporcionou que ascendêssemos de vida, que tivéssemos conhecimento e que dessemos, retribuíssemos ao Brasil, né? Então, estamos retribuindo ao Brasil, de onde veio esses recursos, né? De onde vieram os recursos. Então, é a vacina que nos salvou, né? O sistema único de saúde, que beleza, né? Eu tenho um infarto nos Estados Unidos, tenho um infarto em outro lugar, que não seja a Inglaterra, onde nós nos inspiramos para criar o SUS. Eu não vou ser, não vou ter o tratamento, vou ter, então vou me endividar, vou quebrar, né? Tem a falência pessoal. Então, a gente discutir o sistema tributário é muito, muito importante, e sem preconceitos e sem mitos, né? Então, o sistema tributário brasileiro, ele tem um pormenor interessante, né? O Brasil, ao lado da Bélgica, é o único estado, ou pelo menos era assim quando, né, passei pelos bancos da Faculdade de Direito do Recife, que tinha três níveis federativos, três entes federativos com capacidade, inclusive, de tributar, né? Então, nós temos a União, os estados e os municípios. Então, é muito, muito complexo. Na nossa Constituição, há, né, defesas para o cidadão contra o Estado, né? A gente tem que defender também. O Estado é importante, mas tem que defender também o cidadão do Estado. Então, há regramentos, há disciplina para o sistema tributário. Então, eu queria agora, Heitor, que tu pusesse a apresentação na tela, né, para a gente falar da reforma tributária que, ora, se desenvolveu no Congresso Nacional, né? Então, né, muito bom o tema, Luciano, colocado, né, reforma tributária e desenvolvimento nacional. Então, o atual sistema tributário brasileiro, ele tem origem ainda no Código Tributário Nacional de 1966. Embora tenhamos tido, né, em 1988, a Constituição Federal, o atual código, né, o atual regramento, ele vem de um tempo muito ruim da história brasileira, né, de um tempo que não havia discussão, do tempo da ditadura, né, então de imposição de baixo para cima. Então, né, na sua criação houve a ausência do diálogo federativo e da participação democrática, né? Mas o nosso sistema, ele tem dois principais alvos de tributação. Um é o consumo e dois, o patrimônio, né? Renda e patrimônio. Então, e da reforma que ora se discute? A reforma que ora se discute, ela está incidindo sobre o consumo, preponderantemente sobre o consumo. Ela toca de lado na questão de patrimônio e renda, mas ela é preponderantemente, posso dizer, mais de 90% na questão de tributo sobre consumo, né? Que é muito perversa hoje em dia. Ele é perversa tanto, né, quando o Luciano diz, o povo pergunta, como é que vai mudar a minha vida, né? E o empresariado, né? Como faz para desenvolver? Então, aqui podemos dizer que na tributação do consumo houve acordo entre capital e trabalho, né? É um entulho, é muito difícil, é uma regra que tem, né, que prejudica o mais pobre, uma vez que, né, quem ganha 10 mil reais, 50 mil reais, ou um jogador de futebol, ou um artista que extrapola, né, a casa de milhão de reais por mês, paga o mesmo imposto, por exemplo, em um bem de consumo, em uma roupa, que é um cidadão comum, um cidadão beneficiário dos programas de assistência social, ou um cidadão que ganha um salário mínimo, né? A alíquota é a mesma para a roupa que vou comprar. No entanto, né, se a gente comparar com base na renda, então representa muito mais da renda do mais pobre do que da renda do mais rico, né? Então, e a igualdade verdadeira que a gente aprende é tratar desigualmente os desiguais. Então, ela é uma regra. Ela hoje a nossa tributação sobre o consumo, ela é regressiva, ou seja, ela incide muito mais sobre aqueles que menos podem. Isso é injusto. Então, a reforma procurou resolver isso. Então, tem uma lógica também, né, pessoal, tem uma lógica também sobre a tem uma lógica de concentradora. Por que concentradora? Hoje, o imposto, ao contrário da maior parte dos países do mundo,
Hoje, o tributo ele é cobrado onde o bem é produzido e não onde o bem é consumido, né? A exceção tem duas grandes exceções: petróleo, derivados de petróleo e energia. Ou seja, eu consumo em Pernambuco, mas pago de um bem que foi produzido em São Paulo, parte do imposto vai para São Paulo. Então, eu exporto poupança, né? Aquele estado mais rico. Além de gerar, ter um emprego, ter a renda, ele ainda pega parte do imposto, né? Que isso é injusto. Ele é injusto, né? Então, a reforma procura resolver isso, né? Da gente exportar poupança. E como defesa para esta lógica de exportar poupança, os estados começaram, na falta também, na ausência de uma política de desenvolvimento regional, nacional, a fazer a guerra fiscal. Era, então, o ICMS é muito complicado, né? Então, parte do que o Estado devia, ele dizia assim, não, já pagou aqui com créditos fictícios, são chamados créditos otorgados ou crédito presumido. O cara não pagava e eu mandava, então havia um desbalanceamento federativo. Então, né, a reforma que hoje nós vimos, ela pretende simplificar cinco impostos, né? Ela tem cinco impostos que são, eu vou andar aqui sobre cinco impostos hoje existentes, que são o ICMS, que é um imposto de competência estadual, o ISS, que é um imposto de competência municipal, o ICMS, imposto sobre circulação de mercadorias e serviços. O ISS é o Imposto sobre Serviços. E sobre PIS, COFINS e IPI, que é o Imposto sobre Produtos Industrializados, que é de competência da União. Então, é um emaranhado de impostos, pessoal, que para a gente ter ideia, né, então são. E cada estado e cada município tem sua legislação. Então, hoje nós temos 27 legislações de ICMS, né? Acho que o Código Tributário do Estado de Pernambuco para disciplinar ICMS era mais ou menos dessa grossura, dessa espessura, né? Hoje, em média, gasta-se no Brasil cerca de 1.500 horas para resolver a tributação. Então, se eu sou uma empresa que tem unidades em 27 estados, eu tenho que ter 27 especialistas em 27 legislações diferentes. E uma por município, praticamente, né? Então, é muito complicado, muito complicado. Eu, quando fui secretário de desenvolvimento aí no estado de Pernambuco, quando a gente começava a explicar para um investidor estrangeiro como era o sistema tributário nacional, ele dizia assim, não, pare na página 3 que eu vou embora, é muito difícil. Então, se é difícil investir, é difícil gerar emprego, né? Aqui, embora o ICMS seja só um, aqui é uma foto que eu tirei há pouco da arrecadação do estado de Pernambuco. Olha o tanto de código, o ICMS é só um dentro de Pernambuco, mas olha o tanto de hipóteses que existem, que a pessoa é obrigada a recolher por cada um. Se eu sou uma empresa que exerce todas, grande parte dessas atividades, 27 vezes milhões, então quem estudou matrizes determinantes vai saber que isso aqui tende ao infinito, né? Então, a reforma, de novo, a reforma sobre o consumo, né? Então, tem como base o imposto sobre valor agregado, que isso é o que existe no mundo, mais de 70 países, é isso. Então, eu vou cobrar numa cadeia, eu pago, o produtor compra, o pessoal de uma fazenda vendo algodão, isso foi até um exemplo que apareceu no, no, na mídia, né? Eu produzo o algodão, vendo para a tecelagem, então cobro o imposto. Da tecelagem, vendo para a loja. Então, vai ser abatido esse imposto, e daí para o consumo final, da loja do lojista para o consumidor, ela vai ser abatida. Então, é só sobre o que agregou. Hoje em dia, há diferentes alíquotas, a alíquota
É tão hermético, viu, Luciano? A alíquota faz parte da base de cálculo do imposto. Então, quando a gente pensa, às vezes, que paga 25, a gente paga 32, a gente paga 34 de imposto. Hoje é impossível saber quanto se paga de preço. Então, de se pagar de imposto, é só pegar todo mundo que recebe a conta da CELP ou a conta da Light. Eu falo aqui do Rio de Janeiro, onde é a sede da FINEP, vai estar lá, né? Vários impostos compõem. Se a gente tirar isso, vai ver que paga muito mais do que a alíquota que está ali dentro. Então, a reforma tributária propôs a criação da contribuição sobre bens e serviços e do imposto sobre bens e serviços, né? E a cobrança, o imposto dual, parte administrado, parte recolhido para estados e municípios, parte recolhido para a União, substituindo os cinco impostos, teremos duas exações tributárias para substituir esses cinco impostos. Que cobra e sempre agora no destino. Então, por exemplo, no destino, quando a gente exportar, não vai incidir imposto. Quando a gente importar, onde o bem for consumido, incidirá imposto, né, privilegiando a indústria nacional, né, que antes a gente passava. Então, é o que se chama de VAT aí pelo mundo, né? Então, a contribuição sobre bens e serviços, ela vai ser, né, federal. E substituirá esses três tributos, o PIS, né, que é o Programa de Investimento Social, o COFINS, que financia a Previdência, e o Imposto sobre Produtos Industrializados, será só um, e o IBS será sobre bens e serviços, é um imposto também dividido entre município e estado, e substituirá o ICMS e o ISS. E é importante dizer que ele incidirá sobre tudo. Hoje, né, não hoje, há muito pouco tempo, o Supremo Tribunal Federal teve que decidir, ou decidiu, né, se software era um produto sujeito ao ICMS ou sujeito ao ISS. Então, havia zonas de sombra, então muitas vezes não se recolhia o imposto, né, houve a decisão de dizer que era o ICMS, porque, né, quando a gente diz sobre circulação de mercadorias e serviços e imposto sobre serviço, até é confuso. Então, né, o imposto será cobrado de uma forma única, de uma alíquota que vai ser compartilhada entre estados e municípios. E é bom dizer que um dos pressupostos da reforma aprovada na Câmara, ainda sujeita a encaminhamento ao Senado, é de que a carga tributária será mantida, a carga tributária total será mantida. Poderá haver balanceamento, migração de parte dos tributos, ou parte da carga da indústria por serviços, né, e vice-versa, mas não aumentará para nós, cidadãos, a carga tributária hora existente. Por ser mais eficiente, pode ser que a gente consiga uma arrecadação maior e lá na frente se conseguir diminuir a alíquota do imposto que a gente tem. Então, e esse imposto será, esse imposto, né, o IBS, ele terá uma gestão compartilhada. É uma criação de hoje, né, da reforma, será uma entidade pública sob regime especial, terá independência financeira, técnica, orçamentária e financeira. Isso aqui foi um ponto, é um ponto de conflito hoje, de debate, uma vez que, né, ele será, a sua composição será por lei complementar, mas há discussão se caberá a preponderância aos. Serão representações iguais entre estados e municípios, mas se o peso de votos, o peso de população vai se preponderar sobre o peso de estados. Os estados mais pobres do Norte e Nordeste reclamam, isso foi uma emenda, digamos, uma alteração do proposta pelo governador de São Paulo, Tarcísio, né, de que a população importe. Se a população importar, na definição do Conselho Federativo, haverá um desbalanceamento em prol de São Paulo, Minas, que já são Rio Grande do Sul, que são estados mais ricos e mais populosos, né? Então, aqui há um debate, né? Além de um imposto único, de alíquota única, que será definida por lei complementar, cada estado terá uma única alíquota. Hoje, né, existe uma alíquota para combustível, existe uma alíquota para eletricidade, há uma alíquota para cerveja, há uma alíquota para cerveja de trigo, há uma alíquota para cerveja
de macaxeira, como a gente produz aí em Pernambuco, né? Então será uma alíquota única. Em todos os estados terão uma única alíquota definida por sua assembleia legislativa. Não é definida via lei ordinária. Então, e alíquotas de referência é lá pelo Senado Federal. Quer dizer, alíquotas máximas estipuladas pelo Senado Federal, com uma única diferença para produtos, bens e serviços essenciais definidos em lei complementar. Certo? Então, como transporte, saúde e educação. Então, voltando aqui. Então, haverá um imposto seletivo que incidirá sobre bens e serviços, itens nocivos à saúde, né, à saúde e ao meio ambiente, né, o que em alguns estados, em alguns países, chamamos do imposto do pecado, né? Então, vou taxar mais o cigarro, porque quem fuma vai, no futuro, vir se socorrer do SUS. Vou taxar, né, a bebida alcoólica, porque ela causa acidentes também. Ou ao meio ambiente, né, que aqui já parte da transição ecológica, hoje muito falada, né, quem emitir mais carbono, quem contribuir para essas chuvas torrenciais que acontecem tanto na Mata Sul quanto na região metropolitana do Recife, será mais tributado de forma a que evite. E aqui, né, tendo sido colega de Ariano Suassuna, mas conta, né, no secretariado de Eduardo, ainda bem que ele não está aqui presenciando, da gente chamar de cashback, né, que é a devolução de parte do imposto. Aqui é uma parte, Luciano, né, Marcelino e todos que nos veem ou ouvem. Aqui é onde um momento em que foi triscado a questão do conflito distributivo, que é devolver parte dos impostos, ou parte ou totalmente dos impostos pagados pelas camadas mais pobres da população. Aqui está em discussão de como fazer. Uma pode ser de imediato, com cruzamento do CPF do contribuinte, né, da pessoa que compra, né, do consumidor. Se ele tiver inscrito, por exemplo, no CadÚnico, né, que se haja uma devolução, talvez via Pix, de imediato, ou outra forma. E aqui, né, pessoal do Conversa Política, aqui é bom dizer que no governo Paulo Câmara, Luciana Santos, nós adotamos essa medida em Pernambuco, o 13º do Bolsa Família, nada mais é do que o cashback, é a devolução de parte do imposto pago pelas camadas mais pobres para que eles. Para que fazer justiça, né, tributária. Então, viu-se, né, em Brasília algo que nós fizemos em Pernambuco, só que a época que a gente propôs ainda não existia a moda da palavra cashback, né? E isso já vem sendo feito, por exemplo, para as classes mais ricas, ou para nem só mais ricas, né? Aí o Luciano foi vice-prefeito da cidade do Recife por algumas oportunidades, né? Então, quando a gente recolhe o ISS, é possível abater no ano seguinte no pagamento do IPTU. Mas agora vai ser mais amplo, porque vai ser a devolução na conta da pessoa. Então, isso aqui é uma medida muito boa, são duas medidas muito importantes, né? Se somando à simplificação, é o imposto seletivo sobre aquilo que faz mal, sobre aquilo que prejudica o meio ambiente, e a devolução de parte do imposto. Então, como falei já das alíquotas, né, será uma alíquota única, então é muito mais fácil. Talvez a gente fala de emprego, talvez a reforma tributária ela gere muito emprego no comércio, gere muito emprego na indústria, ela vai ter um efeito ruim nos contadores, no, de advogados, né, que litigam contra o fisco, que muitas vezes é abusivo, né, ou muitas vezes erra a mão. Só para se ter ideia, né, a gente concede incentivo fiscal no estado de Pernambuco. Por exemplo, o estado de Pernambuco concedia, por exemplo, salsicha, é o NCM, que é um código, a salsicha produzida com frango. Se por um engano você não pediu o incentivo para salsicha feita de carne de porco e você utilizasse o benefício, você perdia isso, perdia não só sobre aquele,
como todo, estava sujeito ao recolhimento, né, muito grande, uma multa da Secretaria da Fazenda, porque a regra hoje é assim, a regra é complicada, parece ser uma linguagem para iniciados, né? O Marcelino talvez fale com mais propriedade disso por ter sido, além de secretário de Finanças de Olinda, ser oriundo da Receita Federal, né? Então, foi mantido, né, além de olhar para os mais pobres, foi olhar também para as empresas pequenas. Então, continua o Simples Nacional, né, que é um sistema simplificado de recolhimento de impostos federais, municipais. Então, o Simples continua para micro e pequenas empresas. O presidente Lula tem falado muito nisto, né, muito sobre apoiar a micro e pequena empresa, porque é lá onde a geração maior de emprego, não só no Brasil como no mundo. Então, foi mantido. Uma outra coisa que também, aqui falando do conflito distributivo sobre como taxar os mais ricos, né? Hoje, por mais absurdo que seja, né, o dono de um carro 2010, ele paga IPVA, né, porque é um veículo automotor. No entanto, não se consegue cobrar IPVA de jatos, né, de jatinhos privados, que, né, é até um bem que causa dano ao meio ambiente, né? Não há nada mais insustentável, embora voe, do que um jato, né? Gasta muito combustível, emite muito, ou um iate também. Então, iates e jatinhos, né, pessoal do Conversa, não pagam hoje. A gente tentou, né, com o governador Paulo Câmara, tentamos cobrar e perdemos no Supremo. E também, né, há a previsão de aumento do imposto sobre heranças, né? Que eu costumo brincar, né, naquele país comunista chamado Inglaterra, ou naquele outro país comunista chamado Estados Unidos, né, chega a 30, 35%, e nós, aqui, né, no Brasil, cobramos no máximo, a alíquota máxima é de 8%. É muito pouco, né? Então, você lega para os herdeiros, né, que talvez muito pouco fizeram para aquela acumulação de riquezas, né? Então, hoje, a reforma foi certeira em encaminhar, né, um imposto maior, que será previsto por lei complementar, sobre o imposto sobre heranças. Então, isso é um ponto positivo, né? Aqui, sobre cesta básica nacional, né, também teremos uma normatização federal, e aqui parte do debate que nos como nós não entendemos muito bem, como sociedade nós não entendemos muito bem, um dos pontos que foi aventado lá durante a discussão da reforma é: ou zero o imposto da cesta básica ou não aprova. É interessante, sim, não se cobrar, mas muito melhor seria, né, como falei lá no início, que a gente devolvesse o imposto para as camadas populares, para aqueles que mais precisam, do que isentar o feijão daquele que ganha 10 mil, daquele que ganha 15 mil, daquele que ganha 20 mil, né? Poderia ter um impacto, né, na arrecadação, que ajudasse a financiar as demais políticas públicas, né, e foi isentado, né? Parece ser muito bom, mas na minha visão, poderia, acho, entendo que benefícios focados tendem a ser muito mais efetivos do que benefícios gerais, indiscriminados, que beneficiam aqueles que já são beneficiados por natureza, né? Como a ausência da política nacional de desenvolvimento regional, né? Há muito tempo perdemos, por exemplo, a força da SUDENE. Ainda bem, né, que agora o companheiro Danilo Cabral, né, reassume, o presidente Lula tem dado uma efetividade. Então, as agências de desenvolvimento regional é preciso, mas os estados, para, né, como falei lá, é tudo interligado. Desculpe se estou me repetindo, pessoal, mas uma forma de se atrair investimento é ter infraestrutura. Então, né, então foi pedido, como os estados perderão, né, o seu instrumento de atração de empresas, eles perderão os incentivos fiscais. Então, foi proposto um fundo de desenvolvimento regional com cerca de 40 bilhões ano por 8 anos, ou sete, entre 7 e 8 anos, para financiar a infraestrutura. E a gente viu isso, nós em Pernambuco vimos isto,
Quando o Brasil, né, nos anos de Lula 1 e Lula 2, voltou a crescer, o projeto de Estado, o projeto do povo pernambucano, que era o Porto de Suape, né, viveu seus dias de China, né, onde, né, tivemos uma refinaria construída, tivemos, né, um polo petroquímico que foi vendido, né, em circunstâncias que nos cabe contestar, no governo passado. Né? Então, a eólica se instalou ali, a indústria. Então, você tem que ter infraestrutura. Então, você tem que ter rodovias, você tem que ter ferrovias. Então, né, acompanhei esta semana no Recife a luta da ministra Luciana Santos para, né, assegurar a Transnordestina em Pernambuco. Então, é importante ter, né, gasoduto, como se expandiu durante o governo Paulo Luciana. Então, é muito importante termos infraestrutura para atrair, né, as indústrias que gerarão indústrias e outros investimentos que gerarão emprego e renda, assim como inovação tecnológica, né, assim como inovação portadora de futuro, né, a gente está numa corrida mundial, então é importante que os estados mais pobres sejam contemplados. Aqui é outro ponto de atrito, de fricção entre os estados para saber quem vai ser beneficiado. Os estados do Norte e Nordeste pedem que seja para os estados, sejam focados para os estados mais pobres, mas os governadores dos estados mais ricos querem ter, porque dizem que vão perder, né? Que vão perder. Então, expectativa futuro. E outra, um grande ganho, eu conversando com colegas da Fazenda, é o seguinte: a reforma foi feita agora, mas ela só estará efetiva daqui a 10 anos. Então, há uma fase de transição, porque, né, Luciano, você que muitas vezes deve ter participado de reuniões sobre orçamento, né, é muito difícil perder agora, né, decidir sobre o agora. Então, ela é faseada, ela entrará só completamente em vigor daqui a 10 anos. Ela vai estar só daqui a 10 anos. Então, foi um grande pulo do gato ter feito isto, né, e isso leva tempo para se discutir quem vai ser beneficiado. Agora temos uma questão, né? Temos uma questão que de ontem, acho que ontem, hoje, o ministro Haddad tem falado muito sobre como tributar a renda, né? Aqui houve um acordo, como eu falei lá no começo, entre capital e trabalho, uma vez que, simplificando com a devolução de impostos via cashback, a possibilidade de geração de desoneração, de diminuição de custo de empresa das empresas, né, melhorando o ambiente de negócios e melhorando a vida dos mais pobres ou da população em geral. Mas há um conflito distributivo, há um conflito sobre financiamento das despesas públicas quando a gente fala de imposto de renda, né? Então, o ministro Haddad está dizendo: vamos com calma. Então, o Brasil, somente ao lado da Letônia, que tem, né, tem o imposto sobre dividendos, não há imposto sobre dividendos. Então, né, vocês imaginem, a gente viu, né, uma distribuição agressiva de dividendos da Petrobras, somando mais de 40 bilhões de reais. Sobre esses 40 bilhões de reais, chegou ao bolso de vários investidores brasileiros e estrangeiros também, incidiu zero, de novo, zero rosca, né, de imposto. Enquanto, né, a gente vai comprar uma água mineral, ou a gente vai comprar uma camisa do Náutico, do Santa ou do Esporte, incide o imposto, e muitas vezes o imposto é alto. Então, imagine, é muito injusto isso, né? Então, a tabela, né, existe o que a gente pode dizer, um paraíso fiscal para os ricos brasileiros. O Brasil não é um paraíso fiscal, mas existe um paraíso fiscal ao ser muito amena a tributação sobre patrimônio e renda no Brasil. Então, aqui a gente triscou com essa coisa do jatinho, com essa coisa do iate, mas é preciso uma discussão mais profunda, né? Então, a gente viu hoje agora sobre bens e serviços, sobre o consumo, ataca a ineficiência, a fragmentação, a lógica concentradora do sistema tributário brasileiro, né? A gente mitiga algumas coisas com isenções e cashback. Teremos cerca de 40 temas, pós-Senado, deverão passar pelo Congresso Nacional por via de lei complementares. Mas é
importantíssimo discutir a taxação de renda e patrimônio. Né? O Piketty, naquele, né, o escritor, o economista francês, mostra que quando o capital teve medo ali do fungado no cangote da União Soviética, decidiu taxar em alguns momentos 95% da renda dos mais ricos, que os mais ricos eles acumulam, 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 não gastam no consumo, né? Acumula, acumula para deixar para a próxima geração, e na próxima geração a gente só taxa em 8% no Brasil. Então, precisamos atacar isto, né? Então, o estado do bem-estar social que floresceu, né? As sociais-democracias europeias só foi possível porque se decidiu taxar renda e patrimônio àquela época. É necessária essa discussão. Acho que nós temos que nos unir, né? Hoje, essa é uma reforma possível. Nós temos que saber negociar, saber como é o Congresso brasileiro, mas precisamos discutir, né? É imperioso discutir a justiça fiscal por meio de renda e patrimônio e atacar, né, ainda mais a regressividade do sistema tributário brasileiro. Eu queria aqui fazer um agradecimento muito grande para a acadêmica de direito Helena Pontes Monteiro Moraes, minha filha, que foi quem me permitiu fazer esta apresentação, certo? E, né, discutimos, é muito bom discutir, né, com as novas gerações, e como é da vida, ela está à minha esquerda, tá? Eu fiquei me sentindo de direita perto da minha filha. Mas é assim, né, que os mais novos venham, nos sucedam, nos façam melhores. Eu recebi há pouco aqui, Luciano, Luiz e Marcelino, uma mensagem dos meus pais dizendo que estão vendo, então eu estive à esquerda deles. E hoje Helena está à nossa esquerda, e que assim seja, assim continue e a gente evolua o mundo. Muito obrigado pela palavra, desculpe pelas falhas, né? Mas quis ser didático, esse tema me emociona, né? E estou aqui à disposição para o debate. Ô, Márcio, você foi didático, foi preciso e nos oferece um bom material para debate. E é bom que você tenha feito esse registro da contribuição da Helena. Lá em casa a gente também tem essa experiência de ter orgulho de ter duas filhas que nos escolheram, que escolheram fazer, fazem muito bem. Uma é arquiteta urbanista, trabalha com planejamento urbano, e a outra é cineasta. Cuida das emoções da pessoa na tela do cinema. É diretora de cinema, diretora e roteirista. Mas agora Luciano. passo a palavra para um comentário breve, e eu vou controlar. O Márcio utilizou o tempo previsto, né, ao professor José Luiz Alves, para um comentário breve a partir da intervenção do Márcio. E em seguida, José Luiz Alves, Marcelino Grande. Luiz, com você com a palavra. Ok, Luciano, obrigado pelo convite. Márcio, eu achei sua palestra muito bem roteirizada, né? Você se apropriou bem do tema, nos brindou, né? Com um dos assuntos, né, assim, mais importantes para a vida, né, do país, né? É bom a gente sempre lembrar que esse Brasil precisa ser reconstruído. Esse Brasil precisa, né, um novo Plano Nacional de Desenvolvimento. E, no meu entendimento, isso vai ganhar muita envergadura se a gente tiver com um Estado forte, né? Com o Estado, com o seu caixa reforçado, porque a gente tem visto, né, a ciência aponta nesse sentido, né, da importância do Estado como um grande fomentador, especialmente no tocante à produção de infraestrutura produtiva, né, que, via de regra, o setor privado se distancia porque o retorno tende a ser mais demorado. Eu creio que esse assunto vai carecer de muitos debates,
né? A gente está só começando. Agora, como você colocou bem, foi um bom começo, né? A gente está há mais de 3 décadas, né, sem conseguir fazer isso, e agora nós fizemos. E, embora ela não esteja ainda completa, né, nem acabada, né, a gente sabe que vem aí uma segunda fase, né, todo um processo de legislação complementar para regulamentar tudo isso, mas a gente percebe, né, o alvoroço de todos os setores da sociedade, né, mas em especial, né, os setores das elites produtivas e não produtivas, financeira e tal, e os estados também, né, em simular. Né. E acho, eu tento acreditar que todos estão simulando, né, o que vai ganhar, o que vai perder, para entrar agora no lobby, né, para entrar agora na, né, quando for definir, né, outras coisas importantes, né, eles terem mais clareza do que os estados ricos, por exemplo, né, em relação aos estados menos ricos e tal. Então, eu percebo claramente, né, essa pressa, né, de você avaliar o que ganha e o que perde. Mas veja, é uma reforma que leva esse tempo que você colocou, né, 10 anos para sua consolidação, né, completa, mas pela repercussão, né, que essa votação teve e da forma que ela ocorreu, ela sinaliza muitas. Na realidade, como a gente costuma dizer em economia, cria uma onda de otimismo, né? Mesmo que nada ainda tenha sido feito, mas já tem setores se mexendo, né, no sentido de se preparar, né? Eu queria aqui voltar, e é um assunto que interessa, né, essa questão da reforma tributária, no outro governo do Lula, quando estava em discussão o Bolsa Família, que aí São Paulo queria que fosse para desempregado, Lula bateu, né, a mão na mesa, disse, não é para pobre, né? E a gente sabe que metade dos pobres desse país estão no Nordeste, né? E quando Bolsa Família chegou aqui, algo em torno de 10 bi mensal caindo aqui, foi uma farra. Foi uma farra. Então, se você combina isso com o aumento real de salário, se você combina isso com outras políticas, a gente pode ter um boom de crescimento, né, muito grande, especialmente no Nordeste, né? Então, a gente sabe do poder do Estado. Quando manda uma refinaria, eu espero que a Petrobras resgate seu plano de negócios, que a Lava Jato interrompeu, de dar sequência. 5 refinarias, 2 polos petroquímicos, 14 plataformas, 64 navios gaseiros e petroleiros. Então, mantendo aquela cláusula de consumo local, né, de compras locais, né, a cláusula, né, que prioriza o mercado interno, aí como você construir um estaleiro com 70% de mão de obra brasileira? Não vai ser em Singapura, então tem que ser aqui. Então vem aquela avalanche de estaleiros, né? Foram 16 em todo o país. Então, eu estou te falando isso para dizer que a gente pode, né, vivenciar um ciclo de expansão que resgate, né, um pouco a cidadania, que faça o país saldar uma parte da dívida social que ele tem com os mestiços, que ele tem com os negros, que ele tem com, né, os pobres. O Brasil precisa, tem condições para isso. A gente tem recursos, né? A gente tem indústria dinâmica, e as políticas iniciadas, já apontadas pelo novo governo do Lula, caminha por aí. Então, a gente pode viver. Inclusive, Márcio, o que eu tenho acompanhado
junto a analistas, né? De todas as matizes, inclusive os analistas lá da, como é, da Paulista, né, da Avenida Paulista, há um clima de otimismo e de que a economia começa a crescer independente dessa reforma já, né, ter sido, digamos assim, consolidada. Mas a opinião que eu tenho assim, percebido é de que vai crescer, não no nível que a gente necessita. Vá concluindo, Luiz. Ah, tá. Não no nível que a gente necessita, mas que cria um otimismo, abre. Né? E você sabe que quando é do otimismo é um negócio fantástico. Né? Um vai atrás do outro. E aí multiplica um efeito muito grande. Ô, Bácio, eu... E aí eu queria só comentar mais a habilidade do Lula e de seus interlocutores em barganhar, em articular, em negociar tudo isso. Né? Então, a continuar essa... E claro que vai ter, vamos ter que pagar algum preço por isso. Está aí a dança, né, das cadeiras dos ministérios. Né? Então, fruto desses acordos, mas isso é importante para fazer essa reforma avançar. A continuar nesse ambiente propício, né? Eu espero que Lula e o Haddad, né, que ganhou uma visibilidade, está, né, assim, tudo que é canto de blog, de revista, de jornal, aproveite esse primeiro ano do Lula, onde a saraivada de críticas é menor, para avançar nessa discussão. Né? Eu queria só, Luciano, destacar a exemplo, né, do que eu falei com relação ao Bolsa Família, essa questão da cesta básica, que o Márcio colocou bem. Inclusive, Márcio, eu não me apropriei bem desse assunto. Eu queria até saber de você se, nesse caso, a cesta básica vai ser aquela que a CLT Getúlio criou, que a gente, na Escola de Economia, chamava de ração bovina, né? 12 itens, tomate, óleo, né? Banha, feijão, arroz e tal... Ou se esses itens de necessidade terá uma lista, né, construída da discussão, ou se vai se apoiar nessa... Você que é da área, né, do direito, você pode, porque isso foi uma coisa que eu não me apropriei bem. Agora, eu queria fechar a minha intervenção, Márcio. Volto, né, a parabenizar você por sua excelente exposição, bastante didática, bem roteirizada, né? E acho que a Helena deu uma contribuição muito boa nisso. Eu não queria só fechar a minha intervenção aqui, com a intervenção para levantar a bola para você, deixando isso aí para que você... discorra mais um pouco e me tire essa dúvida, porque a reforma é uma coisa ampla, né? Assim, do ponto de vista de estudo. Até para vocês, da área jurídica, requer, né, uma dedicação muito grande. E você tem que, né, dar vencimento a isso. E eu não me apropriei de todos esses aspectos relacionados à cesta básica. É isso, Luciano. Márcio, parabéns, Luciano. Obrigado. Valeu, professor Zé Luiz Alves. Mas vamos passar a Marcelino Granja, pedindo também que seja bem conciso, porque nós já temos aqui 5 perguntas recebidas através do WhatsApp, para, em seguida, a fala de Marcelino, já registrá-las aqui. E é possível que, durante a fala de Marcelino, ainda surja mais alguma pergunta que a gente possa acrescentar. Com a palavra, então, Marcelino Granja. Boa noite, Luciano, Luiz, Márcio, camarada, companheiros e companheiras aqui presentes. Márcio, na verdade, o meu comentário aqui vai ser uma pergunta, para tirar uma dúvida. Faço antes a consideração para situar a dúvida, e deixo a dúvida aqui para você, se for possível, me responder.
O comentário é que, bom, é bem evidente que a reforma tributária ora em curso é uma reforma que simplifica o sistema tributário, né? Ela não resolve os problemas mais complexos, né? Do financiamento do Estado nacional e da repartição de renda, da distribuição de renda. Não é, isso não está como questão central, é mais um processo de simplificação, de melhoria do desempenho do sistema tributário por conta dessa característica dispersiva, cumulativa, burocrática, uma barafunda legal, enfim. Está evidente que só isso, só essa melhoria do desempenho do sistema tributário, isso é bom para a economia brasileira, né? Nós estamos vivendo sobre o capitalismo, e o horizonte nesse momento é poder melhorar o desempenho do Estado na sua intervenção no domínio econômico, o que só pode ocorrer se também o Estado tiver minimamente concorrendo para isso com um bom desempenho econômico. E é evidente que essa proposta em curso tem esse sentido, né? Até me alonguei demais. Simplificar, melhorar o desempenho do sistema tributário, eliminar essas concomitâncias, discrepâncias, barafunda legal, enfim, um custo, né, efetivamente, de administração tributária que onera o Estado, nos seus diversos níveis, e as empresas. Ela não toca na questão da distribuição da renda, no conflito distributivo entre o capital e o trabalho, e por isso terminou tramitando com êxito, né? E aí o que eu levanto, Márcio, e deixo a dúvida para você me esclarecer, é que um dos aspectos políticos muito importantes do conflito distributivo, ou melhor, do conflito sobre a distribuição da arrecadação tributária, então vamos usar mais esse termo, né, se dá entre os entes federados. Então, provavelmente, a dinâmica política da aprovação e dessa transição de 10 anos para que esse sistema esteja todo em vigor, vai ser mais pautada pela discussão, pela disputa política entre os municípios e os estados, entre os estados e a União, e entre os estados e os próprios estados, entre os municípios e os próprios municípios. E aí eu lhe pergunto se essa sistematização, essa nova organização tributária, vamos dizer assim, caso a gente vença essa disputa política, vai resolver enormes distorções. Porque, efetivamente, eu acho que até já falei para vocês, a minha experiência de ter sido secretário da Fazenda de município, e de município como Olinda, que não tem indústria, o pai e a mãe de toda a desigualdade da distribuição da arrecadação tributária é o ICMS, basicamente ele. Para vocês terem ideia, o município de Pojuca, que tem 70 mil habitantes, ele tem um volume de arrecadação do ICM equivalente a 70 e poucos municípios. Não é que ele é mais do que 70 e poucos, não. Ele é mais do que ele, é o terceiro ou quarto valor de arrecadação do ICM. Mas o volume está arrecadado é mais do que a soma da mais da metade dos municípios de Pernambuco. Cubatão, em São Paulo, que é um estado que tem, acho que uns 500 municípios, há 10 anos atrás, quando eu... Aliás, no período que eu fui secretário da Fazenda, 15, 16 anos atrás, ele arrecadava o equivalente ao ICMS de 200 municípios de São Paulo. Veja bem, São Paulo, que é um estado industrializado. Porque o ICMS é constitucionalizado e ao dizer que 25%, 75% é do estado,
Mas o problema não está aí. Ao dizer que 25% da cota parte dos municípios tem como fator determinante, prioritário, majoritário, o VA, o valor adicionado, dá um privilégio absurdo para a presença da indústria. Então, a indústria tem que ir para algum município. Se chegou a refinaria, ela teria que estar ou em Pojuca, no Cabo, ou em Jaboatão, ou em Petrolina, ou em Bodocó. E o normal é que a União, o Estado Nacional, fosse o beneficiado, e não aquele município em particular, criando uma distorção enorme, de forma que há mais desigualdades dentro dos estados, entre os entes municipais, do que dos estados com a União, do que dos estados com o governo federal. É isso que vai alimentar esse conflito, essa resistência muito grande das capitais de perderem uma cota parte maior nesse processo de modernização, dos municípios industrializados, portanto, dos estados do Sudeste, né? E então eu gostaria de saber de você se esse novo sistema tributário vai enfrentar isso, porque eu estou com expectativa que sim, quer dizer, pelo que eu entendi desse processo de cobrança e de devolução, ele termina, vamos dizer assim, equalizando mais o sistema de arrecadação em função dos valores globais do movimento econômico e não de um setor em particular. Porque essa é uma característica importante. Um país como o Brasil, ele tem essa característica de ter, dos poucos países do mundo que tem um sistema federado em que o ente municipal é um ente autônomo. Isso, e com a capacidade, inclusive, de decidir, de tratar sobre tributos, mesmo limitados, né? Mas, no caso do IPTU, o ITBI e o ISS, né? E dos estados, por sua vez, em relação ao ICM, IPVA, etc., etc., cria esse risco da distorção. Em vez da gente ter um sistema nacionalizado, com pactuação, né? É um sistema federado em um país pobre, com estados muito pobres, municípios muito pobres, que precisaria de um Estado nacional forte para ter política nacional de desenvolvimento regional, ter política nacional de desenvolvimento local, para usar o termo mais correto, né? Não tem sentido falar em desenvolvimento, política de desenvolvimento regional para ser resolvida aqui dentro da região. A política tem que ser uma política nacional de desenvolvimento para o combate à desigualdade regional e, portanto, isso deveria acompanhar também o sistema tributário para que a gente pudesse ter um sistema tributário nacionalizado de forma pactuada, redistribuindo melhor entre os entes federados o valor total arrecadado. Eu acho que esse é que vai ser o conflito maior, porque efetivamente essa reforma tributária não intervém no conflito entre capital e trabalho, então, portanto, os empresários estão gostando, os empresários estão aprovando, né? A classe trabalhadora também não se sente atingida mais do que o que já é, pode até ser mais beneficiada em função de uma melhor distribuição do bolo tributário entre os entes federados, né? Que isso vai criar uma condição de ter uma distribuição mais igual e, portanto, uma participação política mais efetiva da grande massa do povo na interferência a respeito das políticas de desenvolvimento que cada ente federado possa ter. Então, a minha pergunta é essa, se essa nova sistemática de arrecadação e de administração tributária, que no fundo é isso que essa reforma é, basicamente, ajuda a combater essa distorção muito grande que a gente tem no nosso sistema tributário nacional, que destoa do perfil econômico. O Brasil, efetivamente, é um país de uma economia nacional altamente centralizada, muito concentradora, e que exigiria um Estado nacional forte, capaz de coordenar, junto com os estados e municípios, uma pactuação mais democrática da administração dos recursos feitos
nacionalmente, de forma concentrada, porque é assim que é a economia, isso não dá para mudar tão rapidamente, né? Mas ao recolher os tributos dos estados ricos, dos municípios ricos, poder distribuir de forma mais equânime entre o conjunto da nação, o conjunto do território nacional. Isso. Márcio, e vocês todos que nos acompanham, né, percebem que os comentários feitos por José Luiz Alves e Marcelino Granja ajudam a enriquecer a intervenção de abertura de Márcio, colocando alguns aspectos que, a juízo de ambos, cada um dos aspectos que cada um destacou, sublinhar determinadas questões relacionadas com a proposta de reforma tributária que está em curso. Nós temos aqui registradas 5 perguntas. Eu queria pactuar com o Márcio o seguinte: eu vou registrar as perguntas, né, e você faz um comentário sobre tudo, sobre as perguntas e sobre as observações feitas por Zé Luiz Alves e por Marcelino Granja. Está bem assim? Então, as perguntas que estão registradas aqui, Márcio, primeiro de Américo Machado, que é um companheiro que integra a equipe aqui da Fundação Maurício Grabois, Seção de Pernambuco. Ele levanta duas questões, né? Uma, ele pergunta o seguinte: essa reforma, como está desenhada, terá algum impacto sobre a sonegação? E a outra pergunta é se a questão da prescrição intermitente será objeto dessa reforma. Isso é Américo Machado. A Bernadette Lima, né, pergunta o seguinte, trocando em miúdos na expressão dela, né, uma vez aprovada a reforma tributária e iniciado o processo de implantação, que ela quer saber o seguinte: a capacidade de consumo dos mais pobres melhora na prática ou não? Roberto Luiz Pereira faz uma pergunta que tem relação com esse comentário que Marcelino acaba de fazer. Ele pergunta assim: se em que medida, na sua opinião, Márcio, as diferenças regionais poderão ser atenuadas através dos instrumentos contidos na presente reforma tributária. E o William Menezes, que é um companheiro professor sindicalista, pergunta: qual o impacto da unificação de tributos em relação ao Fundeb permanente para estados e municípios? Bom, Fundeb. E ainda tem uma última pergunta do Elcio Guimarães, que também é um companheiro que integra aqui a nossa equipe da Fundação Maurício Grabois em Pernambuco. Ele diz: sob o prisma do desenvolvimento, ele pergunta se, tendo em conta, né, a sustentabilidade, a reforma seria positiva ou negativa. E eu me permito aqui fazer uma observação, complementar as questões levantadas e os comentários de Marcelino Granja e Zé Luiz Alves, né, que, não aprofundando, mas o primeiro elemento é que o Zé Luiz, de passagem, falou num momento promissor, num momento favorável. Eu quero crer que ele se referiu a um aspecto, digamos assim, localizado dos esforços iniciais nesses 7 meses de governo Lula, no sentido de avançar em determinadas políticas públicas. Porque, se nós considerarmos o ambiente como um todo,
nacional e internacional. O terceiro governo Lula acontece no momento daquilo que nós chamamos de correlação de forças muito difícil. Muito difícil. Não há tempo aqui para detalhar, mas há fatores internacionais que não nos ajudam. Ao contrário. E, inclusive, de ordem política. E basta anotar que quase 4/5 da Câmara dos Deputados não votou em Lula. E a duras penas, com muita negociação, é que uma parcela vai transitando para a base governista. E a sociedade continua dividida praticamente ao meio, a despeito de as pesquisas mais recentes indicarem um progresso na avaliação ou nas expectativas em relação ao governo do presidente Lula. Então, é preciso a gente considerar esse elemento, correlação de forças, que deve, nós devemos ter em conta a todo instante, no desenrolar do governo Lula, sem o que nós corremos o risco de nos animarmos em demasia em determinados momentos ou nos permitir um pessimismo exagerado. E quando aqui, tanto Marcelino, na sua fala, como em algumas perguntas aqui registradas, há uma referência às desigualdades regionais, no primeiro governo Lula, ministro da área era Ciro Gomes, a nossa querida amiga, companheira de luta, professora Tânia Bacelar, foi a secretária nacional do desenvolvimento regional. Eu era vice-prefeito do Recife, na gestão do prefeito João Paulo, e nós combinamos de eu, pessoalmente, acompanhar os esforços que Tânia desenvolveu, no sentido de revigorar a SUDENE, e ela lamentava muito que o Fundo de Desenvolvimento Regional havia sido repartido entre os governadores, e a SUDENE perdia um instrumento importante de interferência sobre as desigualdades regionais na própria região, como também Tânia destacava, isso que Marcelino destacou. Trata-se de uma política nacional de desenvolvimento regional. A superação ou a atenuação de desigualdades regionais há de ser um elemento de política nacional. E é por isso que Tânia percorreu o Brasil, discutindo a necessidade de revigorar a SUDENE, a SUDAM, foi ao Rio Grande do Sul, foi a São Paulo, foi ao Rio de Janeiro, foi aos estados do Nordeste, Estado do Norte, Centro-Oeste, debatendo essa temática. E, por fim, eu ainda aqui faço uma menção ao fato de que a todos vocês que estão nos acompanhando, e vários nos acompanham aqui já nos diversos debates, mais de 15 debates que nós fizemos, ou mais, que nós sempre procuramos examinar cada uma dessas questões relevantes, mesmo que sejam conjunturais, à luz do que nós pensamos para o país. E nós, como partido político, consignamos nossas intenções para o país através de um documento chamado Programa Socialista para o Brasil, no qual nós reafirmamos que o nosso rumo, nosso objetivo estratégico é transformar a sociedade brasileira numa sociedade socialista como um elemento de futuro, e o meio de acumular forças nessa direção é a luta por reformas estruturais que, embora não tenham conteúdo socialista, possam propiciar uma significativa elevação do padrão de vida material e espiritual do nosso povo, a ponto de elevar o seu nível de consciência e de organização e poder vislumbrar o objetivo mais avançado, a luta pelo socialismo. A reforma tributária é um dos elementos desse nosso programa. E, comparativamente com o conteúdo que nós estamos trabalhando agora,
fruto essencialmente da correlação de forças, do que é possível, nós estamos muito distantes do que nós gostaríamos de realizar com a reforma tributária efetivamente democrática e progressista. O presidente Lula, com todo o respeito à sua competência, à sua habilidade e às suas excelentes intenções, numa live recente, ele declarou que, aprovada essa reforma tributária, nós deixaríamos de falar em reforma tributária no país. Para nós, do PCdoB, não. Nós achamos que é um passo adiante, em muitos aspectos, mas continuaremos lutando por uma reforma tributária progressiva, que possa, de fato, penalizar os que têm muito e reduzir a penalização dos que têm pouco, ganham pouco e sofrem mais na sociedade brasileira. Dito isto, então, com a palavra o nosso companheiro Márcio Stefani, e aí, Márcio, fica à vontade para abordar o conjunto dessas questões ao seu modo, e nós caminharemos a partir da sua fala para o encerramento da reunião de hoje. Com a palavra, Márcio. Obrigado a todos pelas palavras generosas, primeiras generosas, Se eu fosse avaliado numa banca pelo professor Luiz aqui, eu não sei como eu me sairia, certo? Mas estamos aqui num ambiente descontraído. Luciano, dizer de uma coincidência, minha segunda filha, que eu falei muito de Helena, mas tal como... Eu sou ciumento, sabe, Luciano? Eu sou muito ciumento. Aí eu levei as meninas, são cariocas, para morar um tempo em Pernambuco me acompanhando, que elas falavam, era aipim, eu queria que elas falassem macaxeira. Para ter não só a influência sudestina, como diria a Demara, mas ter a nordestina também. Então levei. E Laura, semana passada, aos 16 anos, ganhou o prêmio de melhor diretora do festival de cinema da escola. Fiquei muito orgulhoso, emocionado, ver os filhos indo além dos pais é muito bom. Luiz, Estado forte, caixa reforçada, indutor de desenvolvimento é essencial. Então, de novo, tem que ter um quadro de uso e fontes, Nós temos que ter as fontes. E aqui, ressaltar, Luciano, nesses 7 primeiros meses, a força da ministra Luciana Santos, de Pernambuco, ex-prefeita de Olinda, ex-governadora de Estado, tenho acompanhado o trabalho dela. Semana passada, Luciano, como indução do desenvolvimento brasileiro, alcançamos a marca de 2,2 bilhões de reais investidos em inovação, em crédito à inovação brasileira, a taxas que fariam corar o Roberto Campos Neto. Em 1375, nós estamos financiando a TR, mais alguma coisa, a formar o Brasil do futuro, o Brasil que a gente quer, um Brasil melhor. Então, a ministra, além de ter reajustado as bolsas, acompanhando o pedido lá do presidente Lula, então fazer esse registro aqui. Então, órgãos como BNDES, como BNB, hoje o ex-governador Paulo lá à frente, é muito importante. Então, nós temos que ter. Lobby, Luiz, quando você fala lobby, foi muito bom. Então, hoje, dada a barafunda, como falou Marcelino, paga menos quem chora mais. E quem chora mais é quem tem acesso. Quem tem acesso aos organizados, então a indústria, então vários regimes especiais foram criados em função da força econômico-política de grupos de interesse que faz cobrar menos impostos, e há para balancear um aumento da carga tributária sobre bens essenciais, energia elétrica, sobre combustíveis que movem toda a nossa economia, infelizmente, ou grande parte, já que não temos muitas ferrovias, nem os portos andam muito bem. Então, é muito importante equalizar para evitar a presença de lobbies. E falando sobre o caso lobby com a cesta básica. Tem a cesta do Getúlio Vargas, mas foie gras, aquela comida chique, de fígado, está na cesta básica de alguns estados, tá? Queijo brie. Não é nem queijo manteiga, nem queijo coalho, mas queijo brie, que tem inspiração francesa, está na cesta básica de alguns estados, tá? Então, isso foi lobby, Isso foi lobby.
Então, tem artigos que a gente considera de luxo que foram incorporadas. Então, no projeto prevê-se mandar por lei complementar, né, por lei complementar a... mandar por lei complementar a nova lista, certo? Que acho que vai um pouco além da coisa lá do Getúlio, Getúlio Vargas, mas também não vai estar nesse conceito básica para quem, né? Básica para quem, né? Então tem muita coisa, salmão, tá? Salmão em alguns estados é cesta básica. Então, né, ainda não estamos nesse estágio de evolução que estivéssemos, né? Enquanto ainda muita gente não come. Então seria muito importante. Aí aqui eu vou falar com o Américo. Américo, a simplificação ela ajuda no combate à sonegação, porque pode ter. Não só negação, existe um negócio chamado elisão fiscal, que você calcula com, por dentro da lei, por dentro de brechas, então uma forma de pagar menos. Né? E de conflitos, muitas vezes, ó, aí em Vitória. Em Santo Antão, a gente instalou, né, durante o governo Eduardo, a fábrica daquele bis. É assim, o bis, eu não sei, aqui é fazer uma enquete. Bis é wafer ou é chocolate? Se for wafer, ele paga uma determinada taxa. Se for chocolate, é mais. Então, imagine isso, que loucura. Então, né, é para chegar para o camarada, isso aqui é água... De cheiro é perfume, porque tem alíquotas diferentes. Então, vai simplificar e acho que também ajuda no combate à sonegação, porque tem esse órgão centralizado. Né? Você hoje pode sonegar ao atravessar uma fronteira, né? Uma divisa de estados. Então, acho que também endereça. William, dentro, lá na reforma, é expresso dizer que o Fundeb está mantido na base de cálculo. Tá? Então... ela vai estar mantido o Fundeb, então uma boa notícia, né, foi muito importante na evolução, né, nesta evolução que nós trabalhamos em Pernambuco, tiramos a educação de um dos piores lugares para um dos melhores, com uma das menores taxas de evasão, a menor diferença entre a escola pública e privada, isso verdadeiramente socialista, né, Luciano, é diminuir a diferença, né, pode numa corrida de 100 metros, um sair a 90 e outro sair a 110, né, a gente quer que os filhos que se destaque pela inteligência, que tenha condições de acesso. Né? Então, um Estado que arrecade bem também para prover as escolas, né, os serviços públicos de qualidade para que se destaque quem mereça, não se destaque quem tem. Tem que ser se destaque, não nessa meritocracia, é um discurso, né, meio capitalista demais, mas de quem mereça. Aí fala aqui, né, sobre a sustentabilidade, perdi o nome, ela é importante sim para a sustentabilidade quando a gente fala do imposto seletivo. O imposto seletivo, ele vai, é um imposto maior, sem fins arrecadatórios, mas com o objetivo de penalizar atividades que destruam, né, que sejam prejudiciais à saúde ou ao meio ambiente. Então, houve essa preocupação, né, tá lá instalado, então fazer queimada não é... meu produto advém de queimada, não vai ser... pode incidir um imposto maior. Capacidade de consumo, né? A capacidade de consumo, trocando em miúdos, efetivando a devolução de imposto, então você vai ter mais recursos para comprar de novo. Né? Hoje, parte da renda dos mais pobres ela é comprometida, parte da renda de todo mundo, só que um percentual em cima do que é a renda. Né? Se eu pago 30% de imposto no meu salário mínimo, é muito mais... do que 30, do que o imposto em cima de quem ganha muito. Então, há sim, no horizonte com a implementação, temos que ver, discutir o modo de devolução desses recursos, que a capacidade de consumo seja implementada, melhorada com a devolução dos impostos. Marcelino, nós temos uma boa e uma má notícia, né, sobre a divisão. Não má, mas se a reforma vai entrar em 10 anos, a divisão, a partilha final só vai acontecer daqui a 50. Certo? Então, vai ter uma escadinha, então vai levar 50 anos. Mas 3/4 do que era o ICMS vai ser agora em função da população, Marcelo. 3/4 em função da população. Não vai ser mais, né, o valor agregado. Então,
Para quem tiver curiosidade, entrar, eu indicaria ler o artigo 159 da reforma. Então, tem isso, tem do Fundeb, tem da partilha, tem dos 50 anos. Então, 159G, acho que é isso só. E outra, Marcelino, não pode nenhuma unidade da federação ter mais de 20% do imposto. O que exceder 20% vai ser redistribuído. Então, é uma maneira de se melhorar o nosso território. Então, as parcelas destinadas ao 159G, as parcelas destinadas aos municípios, nos termos do inciso 3 do artigo 159B, serão creditadas conforme os seguintes critérios. 3/4 na proporção da respectiva população. Então, será melhor para Caruaru, para Olinda, para Petrolina. A gente vai parar de criar os paraísos, né? Os emirados, né? Os de determinados estados, e 1/4 de acordo com o que dispuser a lei estadual, no caso do território ou lei federal. Né? Então, ela também, acho que foi bem, né, em procurar minimizar as diferenças, e sobre diferenças, mais uma vez, né, o fundo é muito importante, né, mas o fundo é importante se bem gerido. Então, aí de novo, é bom a gente... Vem quem a gente vota, né? Seja para o legislativo, seja... pro executivo, né? Quando o Luciano fala que um quinto do Congresso é muito desproporcional ao que o presidente Lula recebeu de votação, né? Então, na consciência, para a gente viver melhor materialmente, para a gente viver melhor do para frente. Então, acho que cumpri. Sobre a intercorrente, aqui a minha assessora Helena disse o seguinte, né? A reforma não trata da prescrição intercorrente, até porque é uma emenda constitucional, não está tratando de questões procedimentais. Então, fica para um momento posterior. E é uma discussão, né, sobre o quanto dispor na Constituição. Né? Existem constituições menos descritivas, né, e muito descritivas. Então, há um debate hoje entre tributaristas, entre especialistas do direito, sobre como a reforma deve avançar. Eu entendo, prefiro, né, questões mais programáticas e reformando ao longo do tempo. E foi um grande avanço, sim. Economia também, gostaria de dizer isso, né? Economia é ciência social, né? Então, tem muito de sentimento mesmo, do clima. Então, né, acordei melhor, então, a despeito, então, ajuda até a desanuviar, né? Se a gente tem uma economia melhor, é mais fácil a gente, né, a vida do povo melhorando, o povo vai estar do nosso lado para fazer as reformas no caminho desse socialismo, né, Luciano, que a gente aspira, né, que quem não concorda com a desigualdade tamanha, né, aspira. E só... A gente não vai penalizar, né, Luciano? Na verdade, a gente não vai penalizar o mais rico, ele vai fazer ele pagar a conta, porque o acúmulo de riqueza só é possível por conta da sociedade humana. E a sociedade somos todos nós, né? É do primeiro. A Laura, que eu falei quando pequenininha, disse: quem foi o primeiro de todos? Né? O primeiro de todos ajudou. A gente migra do nomadismo, se concentra, desenvolve culturas. Então, é uma atividade milenar, de vários milênios, e entendo eu que a riqueza só foi possível com uma construção coletiva. Então, é hora de pagar, porque senão você teria que ter uma milícia particular, que o diga Putin, o problema que milícia particular dá, né, o grupo Wagner. Então, né, é muito caro. Então, entendo que a reforma é um avanço, a reforma nos ajudará com o tema da palestra para o desenvolvimento nacional, mas ela, concordando com o Luciano, com seu, né, a discordância parcial do presidente Lula, é necessário avançar, sim, é necessário discutir o imposto de renda. Hoje, né, o ex-deputado e ex-presidente Rodrigo Maia deu uma grande entrevista no UOL dizendo que já se paga muito sobre dividendos. Eu discordo, né, ele pode ter suas razões. Com a alíquota zero é melhor a gente discutir. Então, acho que encerro por aqui. Agradeço mais uma vez o convite, foi uma honra estar aqui, espero ter atendido as expectativas. Se eu passar com a nota 7, estou muito feliz. Obrigado. Atendeu e muito bem, Márcio. Atendeu muito bem. Eu quero aqui, estamos encerrando a nossa reunião, mas registrar a contribuição indispensável de dois companheiros que não apareceram na tela, que é o Heitor Garcia e João Paulo Seixas,
que na retaguarda garantiram o sucesso dessa nossa reunião. Como eu disse no início, esse nosso debate permanece no YouTube, né, disponível para quem acessar o canal do PCdoB de Pernambuco no YouTube, assim como, né, a TV Grabois, da Fundação Maurício Grabois, né, nacional. Márcio, você deu uma contribuição muito importante. Acho que os comentários feitos por Zé Luiz Alves e Marcelino Granja contribuíram para enriquecer o debate, assim como as perguntas que nos foram, né, encaminhadas. E como o nosso povo diz, quem avisa, amigo é. Né, o fato de você ter dado essa contribuição hoje não quer dizer que você não venha mais. Ao contrário, outra oportunidade, nós vamos te convidar mais uma vez, né, para discorrer sobre temas da atualidade, né, que dizem respeito à sua expertise e à sua experiência. Boa noite a todos e a todas, e grande abraço. Sigamos em frente. Um abraço.